amigos, bom, estou aqui para gravar para vocês um vídeo super legal, que é o vídeo de dicas e truques volta às aulas 2019. Só da abertura. Antes desse vídeo começar, o que que faz, Lili? Ela tá bonita. Clica no like, se inscreve no canal, compartilha o vídeo e manda para seus amigos. Ah, eu não gosto de ficar no meu colo, gente. Eu gosto de ficar na cama. Bom, gente, como eu acabei de falar o título do vídeo, vocês também viram o título quando vocês clicaram. É dicas e truques para a volta às aulas. Eu vou dar truques para vocês, dicas para estudar nas aulas, para resolver exercício e etc. Então, bora lá. Not throw away my shot. Not throw away my shot. Primeira dica, gente. É uma dica que eu faço muitas vezes, tanto em aula quanto aqui em casa. É, além de fazer exercícios, provavelmente seu professor passa na aula, mas também fazer exercícios na sua casa, pegar na internet do assunto da sua prova quando você estiver estudando e fazer, tipo, 5 questões, enfim. E se você tiver muita dificuldade de interpretação de questão, eu tinha muito, mas eu acho que por mim eu já melhorei bastante. Então se você tiver algum problema de interpretação de questão no meio da prova, você fica nervoso, qualquer coisa, marca com marca-texto, se só prova deixar, eu marco com um lápis, sublinha de lápis, as palavras mais importantes da questão, tipo, a diferença entre... Aí, sublinha, diferença, sublinha os números, sublinha a fórmula, sei lá, qualquer coisa pra, tipo, te auxiliar. A próxima dica é fazer resumos. Eu faço isso diariamente, quando eu chego da escola e quando tem matéria nova. Aí eu venho, pego o que a gente aprendeu, a página que a gente aprendeu, faço o resumo da página, coloco no caderno, ou num fichário, ou numa folha. Quem me acompanha pelos vlogs também, pelas minhas rotinas de quando eu estudo, e também quem me acompanha pelo Instagram de estudos, que pra quem não sabe é Get Study, vou deixar aqui na tela, sabem que eu faço muito resumo. Por isso que eu estou dando essa dica pra vocês, que eu sei que é muito, muito boa. Uma outra dica importantíssima é você não estudar em cima da hora. Parece simples, mas é muito difícil às vezes. Porque tem gente que gosta de estudar um dia antes ou 3 dias antes. Gente, estudem semanas antes pra eu não deixar a matéria acumular. Ano passado, em 2018, no primeiro trimestre, pra quem não sabe, vou repetir de novo. Minha escola é dividida em trimestres, são 3 trimestres. Os 2 primeiros trimestres são antes das férias de julho e o outro é depois, tá? Só pra esclarecer. No primeiro trimestre, primeiros dias, ai, tô muito animada, vou estudar bastante, vou me dedicar. Fui bem, minhas notas estavam muito boas. Aí no segundo trimestre, eu já tava muito aliviada, entre aspas. Tava tipo, ai, as minhas notas estão muito boas. Chegava em casa, estudava? Não, via TV, mexia no computador, mexia no celular, etc. Não estudava. Estudava na véspera da prova. Aí eu fiquei só com nota na média, 7, 7, 7, 7, 7, 7, 7, 7, 7. No terceiro trimestre, aí eu já tava meio preocupada, e me dediquei muito mais, comecei a me organizar, que eu já vou falar da organização mais, daqui a pouco, e comecei a tirar notas melhores e passei de ano aliviada. E pra quem sentiu minha falta, eu tava com resfriado, gripada, sei lá o que era, alergia, virose, deu febre, sei lá o que era. Então já melhorei bastante, só que ainda tô com o nariz um pouco entupido, uma coceira na garganta, dói. Vivo agora com isso, e com isso. Já desapeguei disso, já tô vivendo com isso. Minha vida agora é de remédio, gente. Enfim, continuando. Uma dica muito boa, é um método que eu uso, às vezes, na verdade eu vou começar a usar mais esse ano, que é o color code, não sei se tá certo. Color code, sei lá. Eu aprendi esse método com a Bela Almada, porque ela também tem um Instagram de estudos, que é Bela Almada Studies. Ela ensinou lá no stories dela como é, que separa uma cor pra cada matéria, e você já lembra da cor pela matéria, eu acho isso muito legal. E olha, deixei esse alfinete aqui, com esse papelzinho, com esse post-it, das cores de cada matéria, deixei aqui. Deixei aqui na minha... como é que se chama isso? Aqui nesse meu calendário. Próxima dica, menina. Já que eu estou falando de calendário, bora chegar logo na organização. Você pode se organizar aqui. Já que eu já estou falando de calendário,
Eu me organizo bastante por aqui. Olha. Eu coloco isso, coloco os horários das aulas, coloco esse negócio que não tem a ver com aula, mas enfim. Aqui eu ainda vou colocar as datas da minha prova, que eu ainda não sei. Eu sei de uma, que no caso é que dia, ó. Eu pego, vejo qual é o dia. Acho que é nessa, né? Não. É só aqui. Por aqui. Ah, gente, eu esqueci que minha prova é só mês que vem, então não dá pra organizar aqui agora. Esse aqui é o mês de janeiro. Coloquei aqui o negócio de Riverdale, os episódios, quando vai ter. Até agora, meu janeiro foi sem nada. Não tive compromisso nenhum. Tive prova, então não tive nada pra colocar. Toda sexta tem prova? Se tiver prova aqui, eu coloco. No caso, esse piloto tá bem coisadão. Aqui, esse. Pega esse piloto, coloco aqui. Prova matemática. Coloco uma carinha triste. Tipo isso, entendeu? Eu consigo me lembrar das coisas. Tipo, eu tenho um seminário quinta que vem. Não, é, quinta que vem. Coloco seminário. Minhas abreviações eu consigo entender, minhas abreviações. E quando tem alguma coisa que eu não consigo colocar aqui, tipo, duas coisas em um dia eu coloco aqui. Tipo, o dia e o que eu tenho pra fazer. É assim que eu me organizo com esse calendário. Bom, gente, ano passado, falando de organização, eu tinha basquete duas vezes na semana. E eu chegava sempre do colégio bem cansada. Tinha dois dias na semana que eu saía 7h15, só tinha um dia na semana que eu saía cedo. Isso tava me deixando muito cansada. Eu não tava conseguindo deixar minha noite produtiva de estudos. Não tava conseguindo prestar muita atenção. Aí eu falei, que tal estudar de manhã? Tipo, estudar, de fazer resumo e anotar a matéria. Aí eu, tá, como é que eu comecei? Comecei a fazer isso no terceiro trimestre. Comecei a fazer tudo de manhã e à noite eu deixava mais pra eu relaxar, já que eu tava voltando bem cansada do colégio. Ficava na cama, assistia TV e tal, eu aproveitava a noite assim. Aí, minhas notas foram muito boas. Eu pensei, isso é bom. Então, se você estuda de tarde, eu aconselho você ver qual é o seu horário melhor de pra estudar, de manhã ou à noite. Se você chega muito cansada à noite, estuda de manhã. Se você acorda e diz, ai, não vou conseguir me concentrar, tô morrendo de sono, estuda à noite, entendeu? Você tem que ver qual é o horário melhor pra você estudar. Uma coisa muito importante também, gente, é quando você estiver lá na sua aula, escrevendo, tá aqui, tipo, prestando atenção no que o professor tá dizendo. E ele não manda anotar uma coisa, mas você acha que é importante, ou que vai cair na prova, ou que é um detalhe muito mínimo que tu vai se esquecer provavelmente. Pega o teu caderno, menina. Pega a tua canetinha. Aqui. Ou pega um post-it. Um bloquinho e anota. Fala, professor, repete aí, por favor. Anota. Coloca esse post-it aqui. Ou no teu caderno, tá na tua agenda, sei lá. Pra você se lembrar, porque se você falar esse detalhe, eu não vou me lembrar. Anota, só anota. Tipo, sendo papai, assim. Oi, Trovão! Oi, Thor, seu doido! Então, gente, um negócio muito legal também, a última dica, gente, que é... Eu tava mesmo falando de seminário. Quando você tiver um seminário e você tiver um pouco de vergonha de apresentar pra turma, pega o texto que você tem que falar da internet, ou se você vai pesquisar em algum lugar. Pega o teu caderno, um post-it, qualquer coisa. Anota o que você vai falar. Resume também, se você quiser, a palavra vai ficar um pouquinho mais curta. Tira umas palavras que não são importantes, substitui por umas mais fáceis. E vai no teu espelho, no teu banheiro, qualquer coisa. Lê pra frente de ti mesma. Tá certo essa frase? Lê na frente do espelho e esquece. E lá, quando tu estiver lá, na frente de todo mundo da sala, quando você for apresentar o seminário, esquece. Finge que tá todo mundo... Como é que é o negócio? Finge que tá todo mundo... Como é? Nu. Isso! Finge que tá todo mundo nu. Aí você vai ir muito bem. Você era uma pessoa tímida? Eu era uma pessoa muito tímida. Mas pior que eu nunca tive um problemão, assim. Eu ficava meio nervosa, gaguejava algumas vezes no seminário. Eu imaginava a pessoa mais tímida do mundo por essas coisas. Eu não imaginava que você fosse aquela pessoa que chegasse lá. Não, não sou assim. Não sou assim, não. Pensei que tu ia conseguir, tipo assim. Não, eu leio bem. Eu leio bem. Eu não leio assim, tipo, olhando assim pro gráfico, sabe? E apontando, tipo, nem lendo.
Mas eu também não sou aquela pessoa. Eu sou tipo. Tipo. Mas tu olha pra quem? Tu olha pro teu professor? Ou tu olha pra alguém da tua turma? Eu olho pra parede do outro lado. Eu leio tipo, quando eu tô falando, aí eu me esqueço. Aí eu fico tipo. Eu queria um ponto fixo, tipo. Ponto fixo e. Ai, eu lembrei lá do Putata Show. É, gente, queria um ponto fixo. Tá filmando, né? Não. Tá. Tá filmando. Cria um ponto fixo. Vai melhorar. A melhor coisa que me aconteceu esse ano até agora foi a Warner ter me mandado esses cadernos, gente. Olha isso, estou apaixonada. Tem esse Supernatural, que eu ainda não vi, mas deve ser uma série muito legal, que eu gostei muito, ele é muito lindo. E, gente, talvez eu ainda vou falar com meu pai. Eu sorteio esse caderno aqui do Supernatural pra quem gosta daqui de Belém. E eu vou fazer provavelmente esse sorteio, se eu puder, no meu Instagram de estudos, o Get Studies, vou deixar bem aqui. Então se você ainda não me segue lá. Senão você vai perder o sorteio. Temos esse caderno aqui maravilhoso de The Big Bang Theory, que é uma das minhas séries favoritas. Uma série muito boa da Warner. Olha. Esses adesivos aqui, gente, olha isso. Não tá puxando os adesivos? Maravilhoso. E o meu favorito de todos. I'll be there for you. Gente, esse caderno é maravilhoso. Olha isso. Olha os adesivos são os melhores. Muito, muito, muito obrigada. Ah, e a Warner ainda me mandou essa mochila aqui linda do Scooby-Doo, super fofa. Muito obrigada, Warner. Eu mandei, não sei se você tá vendo esse vídeo, mas provavelmente não. Mas adorei. E, gente, talvez também eu sorteie esse daqui, porque eu também tenho muita mochila e tem gente que também gosta mais de comida do que eu. Eu adoro, mas tem gente que pode gostar mais que eu. Então, eu acho que eu vou sortear esse mini kit pra vocês, dependendo do meu pai. Essa mochila tem caderno Supernatural. E, gente, lembrando, os resumos que eu vou fazer, eu vou ter um caderno específico, então, pra fazer meus resumos, pra anotar, pra não me embaralhar toda em todos os cadernos. Então, eu também... Como é que se chama? Eu também... aconselho vocês a terem um caderno só pra isso, só pra fazer seus resumos, as suas anotações, enfim. Então, se você gostou do vídeo, clica no like, manda pros seus amigos, se inscreve no canal se você ainda não for inscrito, ativa o sininho das notificações pra não perder nenhum vídeo. Eu sou a Duda Guedes, um grande beijo e tchau, amo vocês!